Olá, Flávia, olá, Ted, olá a todos. Hoje nós estamos aqui na rua Ceiga, no Jardim Primavera, para atender a solicitação do morador, do Nilson Conte. Ele é vizinho desse terreno que vocês estão vendo aqui ao fundo. Esse terreno é da prefeitura e esse morador está reclamando sobre o mato alto. O morador nos contou que recentemente outros moradores acabaram ateando fogo aqui nesse terreno da prefeitura. E hoje essa situação aconteceu mais uma vez. Como vocês podem ver, ó, ali ao fundo, a fumaça já tomou conta do lugar. Esse aí é direto, totalmente, toda semana acontece esse problema de fogo aqui. Nós já estamos cansados, chama a prefeitura não toma providência. Vocês chamam a prefeitura para vir fazer a roçagem, a prefeitura não faz, aí acaba que cansado os moradores ateiam fogo também, né? Um erro atrás do outro. Isso, constantemente, toda semana é esse problema aí. A mulher estende roupa no varal, vem fumaça, vem tudo que é coisa vem aí. E não só a fumaça. Tem bicho, tem rato, vem tudo para dentro de casa da gente. E como que é ser vizinho de um terreno tão grande como esse? É terrível, né? Porque tão grande, em vez de fazer uma quadra ou alguma coisa pros moradores, não fazem nada, né? Só quer o dinheiro. A gente vê assim que parte ali, né, foi cercado, tentaram fazer ali, né, um jardim, né, mas o restante tá, né, tá sem fazer roçagem. Com certeza. Ali é a vizinha ali que toma conta daquele pedaço ali. E o resto aqui fica abandonado. A gente vê que é praticamente aqui, na verdade, uma quadra inteira, né, que não é roçada. Uma quadra inteira. Toda a prefeitura não tem. Apesar que nem prefeito aqui tem, né? Há quanto tempo mais ou menos está sem roçagem? Já uns 6 meses já. Nunca vieram aqui em 6 meses. Nunca vi, nunca vieram. Seu Nilson, depois de toda essa reclamação, né, de toda essa preocupação aí de ter constantemente esse fogo sendo ateado aqui nesse terreno perto da sua casa, o que que o senhor gostaria de deixar de recado para a prefeitura aí, para o nosso setor aí de manutenção? Eu queria que eles tomassem uma providência, né? Porque tem criança pequena, né? Aqui, ó, nessa casa aqui tem duas crianças pequenas. E esse mato aí até prejudica, essa fumaça prejudica até as crianças, né? Colocando em risco também, né, todas as casas aqui em volta com esse fogo. Com certeza, né? O senhor tem medo, às vezes, do pessoal ter a fogo acabar chegando aqui na Ah, residência? com certeza. Já precisou de alguma situação assim do bombeiro ter que vir aqui para apagar esse fogo? Ainda não chegou? Não, nesse caso ainda não, mas não vai demorar muito não, mas vai vir. Porque, afinal de contas, é uma quadra inteira. É uma quadra inteira.